que é que você cata o plástico? Porque o peixe e a tartaruga, os peixes e as tartarugas morrem. Falar, ela já falava que não entendia como uma pessoa podia deixar um plástico, beber um negócio e largar na areia, né? Ela nunca entendeu isso, desde pequena. Aqui. Vai, deixa eu ir dentro aqui.